stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Mais uma edição do programa Cante em Cante comigo, Anabela Sandlan, para vos trazer o melhor da música gospel que há aqui na nossa cidade de Chimoio. E hoje não será diferente. Hoje também trago uma voz linda que de certeza ia encantar aí você em casa. Se quiser falar conosco, PM Frango TV, o nosso Facebook e também o nosso YouTube. Você pode falar conosco, deixe o seu comentário. E hoje vamos receber em estúdio o nosso convidado Zuzi. Nesta terra somos hoje a trabalhar para o Senhor. Nesta terra somos hoje a oportunidade de estar aqui hoje e agradecer pelo convite. Obrigada eu, obrigada a nós e agradecemos por ter aceito o nosso convite. Obrigado. E nós queremos conhecer mais um pouco do nosso convidado que aqui está. Obrigado. Aí em casa também estão muito curiosos, eu sei. Obrigado. Sim, eu vou começar a fazer uma pergunta muito simples. É simples. Ok.
Acredita em Deus? Com certeza, sim. Com certeza, sim. Sim, como começou a sua paixão pela música? A minha paixão pela música... e acho que foi a maior influência dos meus pais. Minha mãe, ela canta na igreja, mas meu pai, ele sempre colocava, na altura, cassetes. Escutava muito música em cassete em casa, então acabei escutando muita música. Muita música. E quando conhecia Deus, já que já conhecia muita música de fora, comecei a ter paixão por música gospel. Então a minha mãe, quem foi me auxiliar aí a escutar um pouco de músicas gospel, me ensinar um pouco por aí, e fui desenvolvendo o trabalho, fui atrás de melhoria do trabalho, e assim fui conseguindo melhorar o meu trabalho de música. E acho que começa mesmo de lá de casa. Ai, que bom. Exato. É sempre bom termos um ponto de início, né? Sim. Como assim, você disse, a mamãe. Sim, a mamãe. Ela canta. Ai, que bom. Sim. Seguindo com a nossa conversa, como está sendo a sua carreira desde que você começou a cantar? É uma bênção. É uma bênção, apesar que em algum momento temos altos e baixos, mas graças a Deus Ele tem nos assegurado dia após dia e para darmos continuidade. Graças a Deus. E o apoio, como tem sido? Tem sido positivo, né? Alguns. Ok, aliás, vou aproveitar e agradecer aos que me apoiam diretamente ou indiretamente, com ideias, com contribuições de coisas por aí, agradeço a todos. E a esses que acreditam em mim, muito obrigado, porque não tem sido fácil, na verdade, na nossa cidade, música gospel não é muito aderida, né? Ou música em si, não, e acho que temos um pouco falta de orgulho daquilo que é nosso. Então, poucos conseguem consumir o trabalho da cidade de Timor, mas tem sido possível. Temos um número de pessoas que já escutam, pedem que a gente vá ao estúdio gravar, pedem minhas músicas. Eu sempre prometo que vou trazer, e de fato eu vou trazer. Este ano vou receber alguma coisa. Jesus, sim. Continuando, nós queremos saber mais um pouco do nosso convidado. Já falaste aqui sobre algumas músicas. Já tens uma música gravada? Até então não. Mas vai gravar? Como havia prometido, que este ano vou lançar alguma coisa. Tá, isso é bom. Sim. Promessa é dívida. Será paga. Tem um dia que diz, não promete para pobre, porque pobre vai te cobrar, vai te cobrar. E eu faço parte desse tipo de pobre. Eu vou cobrar muito. Okay, e nós queremos dar uma pausa agora, para dar espaço aos nossos telespectadores em casa, para dar a possibilidade dos móveis. Nós queremos chegar convosco até bem lá ao final do nosso programa, porque ainda tem muitas novidades para vocês conhecerem o nosso convidado aqui. Esse até é um até já. Voltamos já, vamos para um breve intervalo. From all the truth that I've said, come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Uma data especial, o Dia da Mulher Moçambicana. Desejamos que a data sirva de reflexão em torno dos esforços empreendidos por esta camada social para o alcance da igualdade dos direitos, emancipação e empoderamento da mulher. Hoje, decidimos homenagear aquela mulher que dia e dia sai para trabalhar para o sustento da sua família. Apesar da adversidade da Covid-19, temos aqui mulheres garantindo o sustento da sua família. E é por esta mulher que nós desejamos feliz 7 de abril. Eu sou mulher, sou forte e capaz. Ser mulher moçambicana é um orgulho. Ela luta diariamente pela sua família, batalha
Com chuva ou sol, ela está lá sempre. Com sorriso ou chorando, ela é forte. Mulher moçambicana, feliz dia 7 de abril. Mulher moçambicana, mulher de Capulana, vocês são a força, o caráter e a verdade do país. Feliz dia da mulher moçambicana. O dia da mulher moçambicana deve ser lembrado sempre, para reconhecer o esforço das mulheres que lutaram e lutam para conseguir conquistar o que temos hoje. Somos mulheres e a igualdade do gênero será sempre o nosso lema. Feliz dia da mulher moçambicana a todas, mamães. Hoje, o dia é dedicado a si, mulher. Com seu jeito especial, ser exemplo de coragem, determinação, personalidade. Mulher batalhadora, dedicada, mãe, conselheira, irmã. Por isso, a PM Franco TV vem por meio desta desejar a todas as mulheres que tenham um feliz 7 de abril e que essa data seja uma data não só de comemoração, mas sim de reflexão. Por isso, a todas as mulheres moçambicanas, feliz dia 7 de abril. Tell me wink, no, I've been on the brink, so tell me what you want to hear. Something that will light those. E já voltamos do nosso intervalo. Eu espero que aí em casa você já tenha tempo de ter atualizado seus dados móveis, porque nós queremos conhecer um pouco mais o nosso convidado. Seja bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado. Ah, continuando, como é interpretar a música dos outros artistas? Na verdade, é um pouco trabalhoso, né? É, visto que em algum momento não tem sido coisa fácil, são músicas que, de idiomas diferentes para começar, é, língua que não habituamos a falar e para interpretar tem sido complicado, porque tem algumas outras que, principalmente músicas africanas, não trazem lá legendas, exatamente, então fica mais complicado para traduzir, mas já que temos força de vontade de fazer o trabalho, então, nos esforçamos ao máximo até conseguir, mas não tem sido muito fácil. É só nos esforçar um pouco mais, trabalhar um pouco e cantar. Exatamente. Eu penso que é fácil, né? Para nós que já estamos lá é fácil, mas para quem é assim, está a começar, acredito que é difícil. Ah, certo. Para além de interpretar a música dos outros artistas, já escreveu alguma música sua que espera um dia gravar? Escrever como tal, já escrevi não só uma, já escrevi muitas. Muitas. Tenho por aí umas 11 músicas, mas todas estão escritas. E uma delas vou selecionar para poder dar ao público que sempre me segue este ano. Já escreveste umas 11 músicas, então pode já chegar assim em grande, com um grande álbum. Álbum como tal, eu diria que ainda é muito cedo, nem começar com um álbum. Eu sou, bem, oficialmente cantor como tal, eu ainda não sou. Então, começar assim já com um álbum, acho que seria muita velocidade para mim. Vou começar pelo menos com uma para ver como é que o público vai receber. Exato. Mas eu, como faço parte do público, eu vou receber muito bem. Assim espero. Assim espero. Quais são os artistas que mais admiras ou que mais interpretas? Porque eu acredito que todo um artista tem um que se inspira mais. Ok, eu tenho uma pequena lista, né, dos artistas que eu referi. Estamos a referir de música gospel, certo? Certo. Exato. Eu sou mais de Sabasto Magacha, um cantor zimbabueano. Michael Mahendere, também zimbabueano. Jimmy Deep Psalmist, um cantor nigeriano. Então parece que é um top 3 que eu também gosto. Isso. Ah, sim, é muito exato. Bom. E tem uma canção do Mahendere que cantas mais? Yeah, tem. Qual é? Um pouquinho, uma capela base. Ok, vamos de alguma coisa mais simples. Uma capela, assim,
Ah, ok, não precisa, nem uma capela. Ok, eu acho que... Andinga kanganwe ya Narizwa munonditira Iwo mazuwa ose Inga mari munondigunera. É uma das músicas que eu gosto muito de cantar porque retrata um pouco daquilo que eu vivo. Não posso me esquecer daquilo que Deus faz dia após dia. Sim. Na minha vida. Não podemos nos esquecer, sim. Exato. Vamos ver um assunto assim muito simples. Nas redes sociais, como okay. A maioria dos jovens estão lá, sim. Tem circulado uma foto de uma banda incógnita. E muitos sabem que você faz parte dessa banda. Pois mas é. Nesta foto, especialmente nesta foto, você não está lá. Sim. Eu também quero saber o porquê que não está lá. Será que o nosso vocalista Suze faz parte dessa banda, ainda está lá? O que é que aconteceu? Por que é que não estás lá? Yeah. Ok, essa pergunta... Mas ok, vou aqui resumir, né? Sim. Eu, na verdade, era... Yeah, ele. Um dos vocalistas da banda Incógnitas. Mas por algumas razões que não vou aqui assim explicar ou esclarecer, né? Acabei saindo, né? Acabei saindo, estou fazendo um trabalho a solo e desejo bom trabalho à banda Incógnita. Por acaso é uma banda muito grande, muito forte. Continue assim, mas infelizmente eu já não estou lá, então para quem está a me assistir, já não sou elemento da banda Incógnita, infelizmente, mas continua a seguir a banda como vinha seguindo. A banda ainda vai trazer muita surpresa. Eu não estou lá porque algumas coisas não deram muito certo, né, com a banda e decidi me retirar. Né? Os líderes da banda não puderam bem organizar algumas coisinhas e por isso acabei me retirando. Espero que não me perguntem nas ruas por quê? Estou a tentar dizer uns porquês resumidos, né? Mas é um pouco disso. Saí mesmo por desorganização de algumas coisas. E eu continuo a fazer meu trabalho a solo, toco ainda em eventos acústicos com banda. Aliás, ele está aqui, o teclista, por acaso eu também da banda Incógnitas. Mas por que ele está aqui? Ele está aqui porque antes mesmo de entrar na banda, ele já era meu teclista. Eu sempre trabalhei com ele, então a minha saída da banda não tem nada a ver com o laço que há entre nós os dois. Por isso que eu não vou te deixar agora, estaremos ainda juntos. Ele na banda Incógnita e eu fazendo as coisas de meu jeito. Não sei se está satisfeito com a resposta. Ok, tá bom. Já estás fora da banda há quanto tempo? Desde dezembro. Desde dezembro. Sim. Ah, tá certo. Sim. Opa, eu, aí em casa, assim como eu acho que vocês aí já tiveram a resposta. Não exatamente aquilo que nós queríamos saber, mas foi isso que ele disse aqui para nós. Para aqueles que querem ter o Zuzé numa festa, num evento, num casamento, como que ele pode entrar em contato? Ah, para me localizar é simples, é só ligar para... Agora é tudo direto a mim, né? Pode ligar. Aliás, estou aqui tentar trabalhar este ano desde o início. Estou a tentar formar uma banda, né? Não minha banda, mas uma banda que eu estarei a trabalhar. Então estou disponível com uma banda completa para fazer o trabalho. E para me localizar é só ligar para 84-44-57-802. Assim, mais uma vez, 84-44-57-802. Certo, muito obrigado. Exato. Aí em casa, ele já deixou o seu contato aqui. Se vocês querem trabalhar com ele, querem que ele esteja no vosso evento, é só entrar em contato com ele. E vocês terão a oportunidade de ouvir a ele particularmente. Nós já estamos na reta final do nosso programa. Eu espero que ainda você tenha gostado de estar aqui conosco. Quero dar tempo já para esse momento, para o nosso convidado dar últimas considerações dele em casa. E aproveita também, manda saudações encantadas para a sua família. Ok, muito obrigado a todos que estavam aí atentos a assistir este programa, que dispensaram os seus afazeres para aqui assistirem, a falar, a conversar. É sempre bom.
obrigado também pela oportunidade de estar aqui, agradecer o convite da TV mais uma vez. Obrigado, espero voltar outro dia. Agradecer a todos aqueles que acreditam em mim, confiam em mim, e aqueles que colocam a mão no fogo por mim. Então, dizer que não vou vos decepcionar, vou trabalhar muito, de modo a vos deixar satisfeitos na área musical. Muito obrigado. E sem querer me esquecer, quero aqui, em particular, agradecer a algumas personalidades. E quero agradecer aqui o meu grande amigo, aquele que desde o início esteve comigo, nunca me deixou, o Narciso. É, muito obrigado mesmo, o pai do Jô. Agradecer ao meu teclista, Taído, obrigado, continua comigo, não me deixa, eu preciso de ti. Agradecer aos meus pais, amigos, todos aqueles que me conhecem. E para terminar, quero aqui em especial agradecer meus dois amores, que acredito que estão assistindo o programa. Bênção que Deus me deu, a minha esposa e a minha filha. Eu amo muito vocês. Vocês são tudo para mim. O papai está a voltar para casa. Muito obrigado. Por pouco eu comecei a chorar, mas não dá. Não dá. Muito obrigado. Nesse tempo, quero também deixar esse espaço para o nosso teclista que está aqui a deixar um som maravilhoso. Eu sei que ele não pode passar despercebido aqui, porque aí em casa você está ouvindo o que ele está fazendo aqui. Deixe seu nome e envie algumas saudações encantadas lá. Por favor, aproxima um pouquinho só. Aqui. Muito boa noite a todos. Aqui chamo-me Ataíde Luiz Júnior. Bem, não tenho muita coisa a dizer. Saudar a toda a família lá em casa e a todos que estão assistindo o programa. Até só. Muito obrigada. Obrigada mais uma vez por ter aceito o nosso convite. Disponha. Aí em casa, se vocês gostaram do nosso programa, comente aí, deixe a vossa opinião e deixe o vosso like também. E por favor, siga a nossa página no YouTube, também no Facebook. Convide seus amigos também para conhecer a nossa TV. E nós vamos, com promessa de voltar na próxima segunda-feira pelas 18 horas, para vos trazer o melhor que há da música gospel aqui na nossa cidade. Isso tudo vocês só podem ver aqui no programa Cante e Cante. Ficamos com a música do nosso convidado, Zuzi. Obrigado. Eu quero ser santo.
ser santo, eu quero ser santo. Ser santo, eu quero ser. Quero ser santo, oh meu Deus. I swear, thought you saw me wink, no, I've been on the brink, so tell me what you want to hear. Universidade Católica de Moçambique, Faculdade de Engenharia, informa o público em geral que decorrem as inscrições para licenciatura e mestrado para o ano acadêmico 2021. Invista no seu futuro profissional, formando-se com qualidade na Faculdade de Engenharia da Universidade Católica de Moçambique. Inscreva-se já! Temos para si licenciatura em Engenharia Alimentar e Nutrição, Engenharia Civil, Engenharia Mecânica, Engenharia Eletrônica, Agronomia, Tecnologia de Informação, Direito, Psicologia Clínica e Assistência Social, Contabilidade e Auditoria e Administração Pública. Oferecemos também mestrados em Administração e Gestão de Negócios, Direito Administrativo e Administração Pública. Inscrições abertas até 31 de abril nas instalações da Universidade Católica de Moçambique, Faculdade de Engenharia, sita ao longo da Avenida da Liberdade, na cidade de Chimoio, ou pelo nosso website www.ucm.ac.mz. Esperamos por si. Contactos 84-46-06-591 ou 82-45-87-812. Universidade Católica de Moçambique, celebrando qualidade e inovação.